O que eu vi hoje aqui, inclusive participando nesse painel, que é uma parte do evento como um todo, é uma junção histórica de todos os maiores players do mercado, vamos dizer, de tecnologia, falando em conjunto, né, conjuntamente sobre quais são os benefícios, tudo isso proporcionado pela IT Media num evento como o IT Forum. Então, acho que isso é histórico realmente. Eu acho que é possível a gente dar próximos passos, né, tanto na formação do profissional de TI, do CIO, discutindo as propostas com eles, como também da gente ter uma junção aí de todos os participantes desse mercado para fazer alguma coisa pelo país. Eu adorei essa última parte da discussão, onde a gente pode falar, além de tecnologia e negócio, sobre a relevância para o país. Então, vocês estão de parabéns, a IT Media está de parabéns. Obrigada pelo convite, uma honra.